Vou precisar aqui, ó, esse fio foi o que sobrou do trabalho que eu tava fazendo, é o balão amigo. Vou estar usando uns restinhos aqui de fio Charme, tá? Tô misturando tudo, todas as texturas de fios. A cor marrom. Vou estar usando o fio amigurumi na cor porcelana. Vou estar usando também o fio branco, que também é uma sobra para fazer as asas. A tesoura. E vou estar usando uma agulha 2,5 mm. Vou estar usando também uma agulha de tapeçaria, que é para estar arrematando, e uma argolinha para chaveiro. Além da argolinha, eu vou estar usando também duas meias pérolas, que é para a gente fazer os olhinhos. Quem tiver olhinhos com trava nesse tamanho, pode usar também. E o enchimento, tá? A cola para colar esses olhinhos aqui. E é basicamente isso. Vamos lá para o vídeo. Vamos começar aqui por fazendo um círculo mágico e vamos começar pela cabeça, tá? Já fiz aqui a laçadinha. Agora, aqui dentro, eu vou fazer 6 pontos baixos. Aqui, fiz um ponto baixo. Agora, vou fazer mais 5 pontos baixos. Já feito aqui, vou puxar. E agora, eu vou estar fazendo a carreira de aumento, que são 2 pontos baixos dentro do mesmo pontinho de base. Fiz o primeiro, o segundo, tá? E vamos terminar com 12 pontos baixos. Já terminei. Agora nós vamos fazer um ponto sozinho. E agora 2 pontos juntos. E vamos terminar com 18 pontos. Terminei. Agora vamos fazer mais um aumento. Agora a sequência vai ser 2 pontos seguidos. 2 pontos seguidos e agora um aumento. Vamos fazer por toda a volta e vamos terminar com 24 pontos. Agora nós vamos fazer só ponto sobre ponto, tá? Sem aumentos. Eu vou fazer o meu aqui porque eu estou criando essa receita junto com vocês, tá? Eu só fiz ela um tempo atrás, mas eu não anotei nada. Aí uma cliente pediu para eu fazer novamente. E eu vou estar criando aqui juntamente com vocês. Eu vou subir aqui e aí eu vou dizer a vocês quantas carreiras vocês vão fazer sem aumentos. Eu já terminei, eu fiz 6 pontos, 6 carreiras seguidas, tá? Com 24 pontos. E agora a gente vai começar a fazer a diminuição para dar o formato da cabeça. Eu vou fazer 2 pontos seguidos. 2 pontos e agora eu vou fazer uma diminuição. Essa vai ser a sequência e vamos terminar essa carreira com 18 pontos. Pronto, agora eu vou fazer mais uma diminuição. Vou fazer um ponto baixo sozinho e vou fazer uma diminuição. E vamos terminar essa carreira com 12 pontos baixos. Pronto, aqui eu já terminei. Vou puxar aqui, ó, o fio que eu já cortei. Cortei um fio maiorzinho, pra gente tá fazendo um ponto falso aqui, tá? Eu vou pegar minha agulha de tapeçaria, vou retirar aqui esse fio que eu já usei, e vou colocar esse fio aqui. Vou pular um ponto aqui, ó, e vou colocar por trás desse segundo ponto. E vou entrar no meio aqui desse ponto aqui. Vou puxar. E aqui por dentro eu vou estar arrematando.
tá? Aqui eu já vou cortar. Vou esconder essa parte aqui pra dentro. E aqui a gente vai colocar o enchimento, tá bom? Vou colocar o enchimento e a gente volta pra fazer o corpinho. Pronto. A cabecinha já tá com enchimento. Agora nós vamos fazer o corpo. Começando também com um círculo mágico. E aqui dentro você coloca 6 pontos baixos. Vou colocar aqui o primeiro e aí você continua. Já fiz, agora eu vou fazer a carreira de aumentos, que são 2 pontos dentro do mesmo ponto de base. Agora eu vou fazer um ponto só e o aumento. Vamos terminar com 18 pontos. Vou fazer agora 2 pontos seguidos. 2 pontos seguidos. E vou fazer o aumento, terminando essa carreira com 24 pontos. Agora, vou fazer mais um aumento. Vou fazer 3 pontos seguidos. E um aumento. Essa aqui vai ser nosso último aumento, tá? Nossa última carreira de aumento do corpinho. Pronto, terminei essa parte que é a base. Se você não quiser fazer um chaveiro, você pode estar usando uma rodinha, né? Um círculo de tampa de margarina, tampa de sorvete, que seja de plástico, tá? Porque caso a pessoa queira lavar, não vai derreter, caso você tivesse colocado aqui um papelão ou um papel qualquer. Como eu vou fazer só um chaveiro e não vai precisar ficar em pezinho, tá? Eu não vou fazer com a base, eu vou fazer direto sem a basezinha de plástico. O que eu vou fazer agora? Eu vou trabalhar pegando só essas alcinhas aqui da frente, ó. Tá? Eu não vou aumentar nem diminuir. Eu vou trabalhar por 3 carreiras, fazendo só ponto sobre ponto. Essa primeira carreira aqui, eu vou fazendo, pegando só as alcinhas da frente. E a próxima carreira, eu já vou pegando essas duas normalmente, tá bom? Então, você faz aí e a gente volta. Já terminei, ó. Tá vendo? Eu só fiz essa primeira volta pegando as alcinhas. E essas duas eu fiz normalmente, pegando 2 alcinhas. Agora, eu vou fazer 3 pontos seguidos. 3 pontos. E vou fazer uma diminuição. E vamos voltar a ficar com 24 pontos, tá? Você vai fazer essa sequência desse mesmo jeito. Já terminei aqui. Agora, nós vamos fazer 5 voltas. Só de ponto sobre ponto, tá? Você vai fazendo só ponto sobre ponto por 5 voltas. Terminei as 5 voltas. E agora, nós vamos fazer 2 pontos seguidos e mais uma diminuição. E vamos terminar essa carreira com 18 pontos baixos. Pronto, já terminei. Agora, nós vamos fazer 3 carreiras só de ponto sobre ponto, tá? Sem nenhum aumento. Você faz aí e a gente volta. Já terminei os 3 pontos, né? As 3 voltas. Agora, vamos para a nossa última carreira de aumento, tá? De diminuições. Vou fazer um ponto sozinho e vou fazer uma diminuição. Essa vai ser a sequência e vamos terminar com 12 pontos baixos. Já terminei o meu aqui. Eu vou cortar. E vou fazer aquele mesmo procedimento que a gente fez na cabecinha, tá? Pulando um ponto e fazendo o pontinho falso.
Aqui, antes de encher, a gente vai fazer o babadinho aqui embaixo, tá? Para não ficar dificultoso. Aqui vocês já sabem, né? Eu pulo sempre um pontinho aqui de base, entro no próximo e entro aqui na metade desse ponto. E aqui é só a gente arrematar. Pronto, essa parte aqui já tá ok, vocês já sabem, né? Eu vou terminar de arrematar o meu aqui e já volto com vocês. Aqui agora, aqui embaixo, eu vou estar fazendo uma laçada. Vou pegar aqui, ó, uma parte dessas alcinhas que a gente fez. Vou estar prendendo aqui, ó, com ponto baixíssimo. Colégio com uma correntinha e vou fazer outra correntinha. Aqui eu vou colocar aqui, ó, no outro, na outra correntinha aqui de base, alcinha, um ponto baixíssimo. E aproveita para já ir cobrindo esse fio aqui. Vou fazer duas correntinhas. Na próxima alcinha de base, eu faço um ponto baixíssimo. E vou fazendo isso por toda a carreira. Duas correntinhas e vou prendendo aqui na correntinha, na alcinha de base, tá bom? E aqui, e aproveitei e já coloquei o enchimento. Aqui, ó, eu terminei. Vou fazer só mais uma correntinha e já vou cortar. Esse fio aqui, eu vou pegar a agulha tapeceiro e vou esconder. Pronto. Aqui nessa parte é só colocar aqui pra dentro, gente. Não tem erro, não. E agora, vamos costurar a cabeça ao corpo. Eu vou usar o mesmo fio do corpo com o um nozinho. Vou introduzir aqui, ó. Vou introduzir pra cá. Pronto, vai ficar assim. Agora eu vou colocar aqui e vou costurando. Eu passo pra cá, ó, pra esse ponto de novo aqui. E vou para o ponto aqui do corpo. Deixa eu colocar aqui por trás. Eu vou novamente introduzir aqui para o lado e vou lá para cima. Pra cabeça. Vou para o lado novamente e vou para o ponto do corpo. Vou para o lado novamente e vou para o ponto da cabeça. E assim você vai costurar toda a cabeça no corpo, tá bom? Aqui agora, ó, terminei de costurar e a gente vai arrematar. E pode levar para qualquer canto, tá? Você pode colocar para cima, para baixo, tanto faz. Eu vou colocar aqui para cima porque a gente vai agora fazer a peruquinha, né, o cabelinho do nosso anjo. Se você quiser deixar aqui, ó, esse fio, você já pode deixar pra gente fazer a trancinha, né, pra fazer o chaveirinho. Para fazer o cabelinho,
Eu vou estar usando aqui o fio Charme. E você vai fazer do mesmo jeito que a gente iniciou, fazendo a cabecinha e essa parte aqui, tá? Vai ser a mesma quantidade dessa parte de baixo aqui, tá? 6 pontos, 12 pontos, 18 pontos, 24 pontos, até 30 pontos, tá bom? Eu vou fazer aqui o meu e quando eu tiver terminado, eu volto com vocês. Aqui, gente, e já aumentei até a quantidade que vou terminar, né, o cabelinho do nosso anjo. Aqui, ó, eu fiz, como eu disse a vocês, 6, 12, 18, 24 e 30. Aí, no 30, eu parei o aumento e fiz 1, 2, 3, 4, 5 carreiras, só continuando com os 30 pontos. Aqui eu vou parar, vou fazer uma correntinha, duas correntinhas e vou fazer a mesma coisa que eu fiz na barra do vestido do anjo. Uma, duas correntinhas e aqui no próximo ponto vou colocar um ponto baixíssimo, tá? Uma, duas correntinhas e no próximo ponto, um ponto baixíssimo. Vamos fazer isso por toda a volta. Eu já terminei, tá? O cabelinho. Agora aqui, ó, com esse fio, antes de a gente colocar o cabelinho aqui, eu vou puxar ele aqui pra gente começar a fazer as trancinhas. Ó, aqui vai ser de acordo com o tamanho que você queira, tá? Que fique pendurado o seu chaveirinho. Temos que ter muito cuidado que esse fio aqui, balão, ele termina puxando. Tem várias perninhas nele que ele fica puxando, ó. Aí você tem que desmanchar pra fazer novamente. Aí você vai percebendo o tamanho que você quer que fique, tá? Pronto. Aqui eu já vou colocar aqui por dentro. E vou prender. Pode dar um nozinho mesmo, bem seguro, pra não soltar. Eu vou dar outro nó aqui e já volto com vocês. Já terminei aqui. Agora, essa parte vai ficar aqui por dentro. O que eu faço? Eu pego a agulha, boto aqui assim, ó, e tento puxar pra cá. Certo? Aqui você vai ajeitando direitinho pra que o cabelinho fique certinho. Se você quiser costurar, você pode costurar. Eu vou estar colando. Vou estar pegando uma cola e vou colar. Pronto, gente. Aqui, ó, já colei, tá? Eu puxei bem essa parte aqui, ó, pra trás da peruquinha. E deixei essa parte aqui mais assim arqueada pra aparecer o rostinho. E colei os olhinhos. Pronto. Agora nós vamos fazer as outras partes, que vai ser os braços e as asas. E agora vamos fazer as mãozinhas, tá? Pra gente colocar aqui no nosso anjinho, que já tá colado, ó, essa parte aqui já tá colada. E é bem simplesinha essa parte da mão, tá? Nós vamos fazer o círculo mágico e aqui dentro eu vou colocar 6 pontos baixos. 2, 3, 4,
5, 6. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Aqui eu fecho. E agora a gente não vai fazer aumento. Nós vamos fazer mais duas carreiras só de ponto sobre ponto, tá? Vai ser um pouquinho difícil de fazer, porque é bem pequeno, né? Continuar fechando aqui com os 6 pontos. Mas aí você vai virando para o lado certo que você tá crochetando, tá? Assim, ó. Vai virando para ele ir ficando crochetado do lado certo, tá? Eu vou fazer aqui o meu e já volto. Já fiz aqui o meu e já cortei o fio também. Eu vou pegar aqui minha agulha de tapeçaria e só vou colocar esse fio para dentro mesmo. Eu vou só colocar aqui por dentro mesmo. Você pode puxar com agulha de crochê, tá? Assim, ó, só pra ela ficar aqui dentro, eu vou cortar essa partezinha, porque a gente vai, como eu já falei, costurar ela na manga. E agora, vamos fazer a parte da manga. A parte da manga, eu vou pegar o fio que é do corpinho. E vamos fazer o círculo mágico, e dentro dele, 6 pontos baixos. Você faz aí os 6 pontos e eu vou terminar aqui. Você vai fazer os 6 pontos aqui dentro e depois uma carreira de aumento, tá? Vamos terminar com 12 pontos. Pronto, gente, já terminei. E aqui a gente não vai fazer mais aumento. A gente vai continuar por 6 carreiras só fazendo ponto sobre ponto, tá? A gente vai continuar por 12 carreiras, por 6 carreiras fazendo 12 pontos. Então você sobe o seu e eu vou terminar aqui o meu. O meu já tá aqui, já terminei. Agora, nós vamos colocar o fio na agulha. Dessa vez, eu consegui de primeira. E aqui, a gente vai fazer aquele mesmo processo, ó. Deixa um fio mais longo, tá? Que a gente já vai costurar a mãozinha com ele mesmo. Eu vou colocar aqui por trás. Esse fio é um pouco difícil a gente trabalhar com essa agulha aqui, porque ele é de acrílico também, né? Não é 100% algodão. Pronto, agora eu vou colocar aqui o fio na minha agulha. E vou costurar aqui, ó. Você tem que fazer duas partes dessa aqui, tá? Pra formar o bracinho. Eu vou costurar aqui na lateral. Vou entrar por qualquer lugar aqui. Então, vou terminar de costurar o meu aqui e volto já com os bracinhos todos costurados. E os dois bracinhos. Agora, é só juntar e costurar.
preguei as mãos do anjo, coloquei 17 pérolas aqui, numa agulha que deva passar a pérola. Coloquei um fio branco e agora eu vou fazer um nó, que é pra dar o formato do nosso crucifixo, né? Vou puxar aqui, ó. E vou dar um nozinho aqui por dentro, gente. Você também pode comprar, tá? Em armarinhos, tudo, mas aqui fica mais econômico. Ó. Não fica um excelente trabalho, mas dá pra gente tá utilizando, tá bom? Aqui eu vou cortar e vou pregar aqui. Aqui pra você costurar é só dar um pontinho do lado, um pontinho de outro. Vamos fazer a asa. Para fazer a asa, que vai ser a última peça, né, do nosso anjo, cheio de detalhes. Eu já convido vocês a me seguirem lá no Instagram. Eu vou fazer um círculo mágico. Aqui eu vou colocar 6 pontos baixos. E eu vou mostrar a vocês como vocês vão fazer a asa, tá? Ó, aqui a gente vai ficar com 6 pontos baixos. Aqui com 12 pontos baixos, que vai ser a carreira de aumento. Essa daqui a gente vai fazer um ponto baixo e um aumento, que vai ficar com 18 pontos. Essa outra a gente vai fazer 2 pontos baixos seguidos e um aumento, que vai ficar com 24, tá? Você faz aí o seu, quando terminar eu volto pra gente fazer esse barrado aqui. Pronto aqui. Nós vamos dobrar o meio. Vou fazer duas correntinhas. E aqui eu vou unir uma parte à outra, tá? Não precisa ser bem regular. E aqui, ó, já vou botar no próximo ponto, pegando de um lado e de outro. Ou melhor, gente, pulando um ponto, tá? No caso, esses dois pontos aqui, um do lado, um do outro. No próximo, eu faço um ponto baixíssimo. Subo duas correntes. Vou fazer aqui, ó, um ponto alto. Pulo esse ponto aqui. E vou pegar nos dois lados, fazendo o ponto baixíssimo. Assim, por todo o comprimento, né, aqui. E vamos terminar, ó, com 6 pontos desses aqui, tá bom? Agora vamos, vou colocar o meu aqui de lado, porque eu vou costurar a asa junto com vocês, encerrando assim o nosso anjinho. Vou colocar aqui. E vou posicionar assim, ó, a asinha, tá? Ó, como vai ficar lindo, meu Deus, eu amo isso. Eu amo. E é só dar os pontinhos aqui. Ó, aí você pode costurar um pouquinho mais pra cima, pra ficar bem presinho, tá bom? É basicamente isso, gente. Eu vou costurar a outra asa aqui, vou costurar o tecinho e volto com vocês. Gente, já terminei, já coloquei aqui. Olha, a única coisa que eu fiz sem vocês foi essa parte aqui, que nada mais é que um pedaço de fio, tá? Um fio assim mesmo, ó. Você pega uma cola e coloca, tá? E é só isso. Eu coloquei aqui a argolinha
E já está pronto o nosso anjo chaveiro. E eu espero que vocês tenham gostado. Por favor, comenta aqui se você gostou. Faça para vender, tá bom? Um chaveiro desse você faz e vende por R$ 30. Depende da região. Tem região que você pega bem mais se você for fazer um desse. Em algumas horas você faz. Eu demorei um pouco mais aqui. Eu fiz hoje, tá? Esse vídeo aqui. Em um dia eu preparei ele. Levei 5 horas para gravar esse vídeo para vocês, porque eu faço um parto e paro, né? Tem criança também para atender. Mas se você for fazer para vender, dependendo da sua velocidade aí, você faz em 1 hora, você faz um bonequinho desse aqui, um chaveiro. Então dá para ganhar dinheiro, tá? Vendendo chaveiro. Então é isso aí, pessoal. Beijos e até o próximo vídeo.